Olá, gente, hoje eu vou ensinar como fazer uma caneta que mexe no celular. Primeiro você vai precisar de uma caneta que não esteja escrevendo nada. Acabar tudo no zero. Agora você tira essa petinha aqui. Ó, pronto aqui. Pronto, agora você vai precisar de um cotonete. Você tira essa parte aqui, ó, do cotonete. Você vem colocando aqui dentro. Agora você coloca bem aqui dentro. Bem aqui, aí você vai precisar... Se você não tiver o papel prateado, você vai comprar um prateado agora. Esse chocolate aqui, de banana, que é o único que parece que tem agora. Plástico firme. É plástico firme. E a gente tem que tirar esse papelzinho dourado. Gente, vamos pra parte 2. Eu tenho 2 papel alumínio, gente. E agora vocês têm que tirar. Gente, agora, gente, vocês têm que tirar todo... Gente, agora... Vocês têm que tirar o papel alumínio aqui. Ah, mas pra que esse papel alumínio, Nayara? Vai botando o contorno aqui, ó. Você contorna aqui. E agora, gente, depois que você contornou, você coloca o papel alumínio em volta. Aí, né? Aí pronto. Aí você colocou em volta. Pera ainda, gente. Deixa, eu vou organizar aqui, gente. Gente, vai ter a parte 3. Então, gente, vamos. 3, ó, gente. Aí vocês vão precisar de uma fita agora. Aí, gente, vocês colocam. Então, aí você contorna aqui. Colocando, gente, ó, vai ficar assim, ó. E você sobe um pouquinho. Aí, ó. O papel alumínio tá aqui dentro, ó. Ainda vai funcionar. Olha lá, gente. Aí você... Ai, Nayara, não tá... Ai, Nayara. Ó, eu vou testar aqui no celular. Da minha mãe. Ó. Ai, Nayara. Não tá dando certo. Não tá dando certo. Você pega... Molha um pouquinho. Pronto. Agora vocês. Parte 4. Aí vocês pegam. Pera aí, gente. Eu molhei bem pouquinho. Quando eu fui botar o dedo, gente, eu vi que nem tinha molhado. Pronto. Agora dá certo. E agora, gente, vamos lá. Deixa eu ver. Eu não falei. Falei. Eu falei, peraí. Eu falei, tem que botar mais. Aí, vocês pegam. Gente, vocês têm que deixar o papel... pelo menos uma pontinha do papel firme do lado de fora. Ó. Aqui, ó. Fora eu vou ligar, ó. Ó, valeu. 4, 5. Colocando isso. Nayara, você vai colocar como? Meu amor? Eu também não sei. Pega aqui essa fita. E pronto, gente. Agora. Parte 6. Vou gravar esse empate. Vou pegar o aplicativo. Toma. Agora vamos ver. Enxugar, enxuga, enxuga, enxuga. Tá dando certo! Pra vocês. Ó. Peraí, ainda. Então, gente, vocês viram? Deu certo.
Se ela molha muito. Então, gente, é só isso. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!